quer nem saber, amor, tá mamando. Âmbora, Bora, está a boca, está a boca aqui toda melada. Para, Morã. Ixo, toma mais água. Parabéns, isso aí. Bebe mais um pouquinho, vai. Tá bom? Não quer mais? Toma mais um pouquinho. Tá, calma. Ó, come devagar. Ó, tá aqui, ó. Já tomou um pouco d'água, agora tá comendo um pouco de ração. Thank you.
Pezinho, cuidado acerca dos outros. Cuidado aí. Cuidado, marido. Cuidado essas coisas aí. Marido, cuidado. Gosta. Sobe, guri. Só se ele tá com alguma coisa na perna. Sogro, viu tu pegar essa coisa? Pezinho, cuidado que esses muros tá frouxo. Bem, o muro tá frouxo, Bê. Tu não pode acabar com o muro dos outros. Eu vou pegar a cadeira. Ele tá machucado? Ô, negão. Ô, nego. Pera aí. Vem cá. Deixa eu ver se eu consigo pegar aí. Vem cá, negão. Vem. Meu nego. Tu consegue, bem? Te acalma. Não fica nervoso. Ai, meu Deus do céu. Vem, negão. Por que tu foi pra lá, meu nego? Cuidado aí, bem. Agora tem que ver se eu saio daqui. Por que tu foi pra lá? Olha lá o que tu tá fazendo agora. Ali, ó. Olha ali o tio. Cuida bem onde tu tá indo. Devagar, isso. Vai bem devagarinho. Ó, vamos lá pra dentro, vem. Ele já tá todo nervoso aqui, ó. Te cuida aí, bem. Sai daí, Box. Sai dos meus pés. Vamos levar ele lá pra dentro. Vem, Bora. Viu? Ele já vem vindo. Por que tu fez isso, Bora? Hein, meu nego? Por que tu fez isso? Como é que tu pulou pra lá com essa tua perna? Hein? Hein? Por que tu fez isso? Vamos pra cama. Ó, pula aí pra cama. Por que tu fez isso? Hein? Machucou mais a perninha? Hein? Por que tu fez isso, meu nego? Olha aí, tchê. Ai, com os olhos cheios d'água agora, né? Nós ama tu, meu. Nós ama tu. Vamos tomar uma aguinha. Onde ele vai? Só porque ele vai gravar. Que isso, meu? Ele tá estudando no local.
verdade, Borá? Tu vai pra lá então? Faz perna? Isso. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui.